Veja, as melhores pessoas do planeta pegam um homem que não come animais para tratar bem o seu. Sério? Vamos ficar um minuto. Eu não vou para aquele palavras lá no abrigo sobre limites, está bem? Eu poderia tocar, mas está desafio. Só está aqui para andar o lugar. Dar um toque de graça. Não acredito nesse quê? Você não acredita que nós conseguimos tocar o toque? Eu não acredito, não acredito nisso. Então eu tenho que tocar para você para me machucar. Como você estava dizendo. É isso, né? Desculpe. Então você está se desculpando? Quer parar de pedir desculpa? Não preciso que você acredite em mim. Você só fala. Sei quem eu sou. Não é à toa que ninguém gosta de você. Não gosta de você, não. Não gosta de você. Não. Desculpe, mas deve estar desafinado. Eu te falei. Era do meu pai, faz muito tempo. Viu? Ninguém toca ele. Mas se vocês sabem tocar, fiquem à vontade. Vamos em frente. Eu posso tocar. Posso tocar como você. Eu não preciso provar nada a ninguém. Não sabe tocar. Você é Marco Júlio Lucas. Você é super assim. Eu sou músico. Sou um bom músico. Não estou ouvindo você tocar. Não estou. Você ouviu? Está desafinado. Quem seria a reputação? Como pode um grupo músico de jazz como eu tocar o piano de chapéu? Bom, está tudo bem. Aqui eu fiz um pouco de arroz. Fiz o suficiente para os dois. Eu não vou dar nada para ele. Vocês parecem um casal de velhos. Vou te mostrar no casamento. Eu não acredito em casamento, filho. Nem mesmo em casamento. O homem deve ser livre para se divertir.